Apito árbitro, tá valendo o jogo entre Águia de Marabá e Paysandu aqui na Curuzu. Você vai acompanhar os melhores momentos aqui com a gente na PH Esporte. Se inscreve no nosso canal e continua vendo o nosso vídeo aí. Vamos ver a cobrança do Thiago. Vamos ver quem é que ele vai querer encontrar lá na área, vai colocar a bola na área. Vamos ver como é que o time se posiciona. Bateu fraco, baixo e sem direção. A bola foi para as mãos do Marcão. É o Aslen que está na marcação dele, colocou na área, cabeceou. A bola vai para fora. Já fez o toque para o Juninho. É o Jonathan. Volta no Juninho. Tenta fazer um 2, o 1-2 deu certo. Segue o jogo, o Juninho vem para cima. Fez o toque, vai sair o chute, saiu mascado. Já estava impedido, tudo parado. Lá vai o Eric, colocou na área, Vinícius desviou. Aslen segura, volta no Augusto Recife. Augusto Recife já colocou na área, Leandro Cearense vai fazer o desvio. Olha o gol dele! Gol! O juiz vai montando a barreira por ali, o Andrelino e o Samuel que acompanham a barreira. Augusto Recife já saiu dali. É o Vinícius que vai para a cobrança, a bola é muito perigosa. Vinícius bateu, ela se estreita, é gol! Gol! 2 no Kaique. Já lançou pro Thiago, ele tá sozinho. Posição. Já tá parado o jogo, não tá valendo mais nada. Cobrança autorizada, vamos ver. Foi pra bola, bateu. Bateu fraquinho. Aí, lá vem o Thiago pro ataque. Bateu! Final de primeiro tempo. Autoriza o jogo, rola a bola no segundo tempo do jogo entre Paysandu e Águia. Tá, os melhores momentos do jogo entre Paysandu e Águia aqui com a gente. Pablo fez o toque, bateu, a bola sobrou para o Sobralense, ela vai entrar na trave. Autorizada a cobrança, bola na área, vamos ver quem aparece por ali, chegou, bateu para fora. De 1-1, Edinaldo trouxe a bola para o meio, segura, chega para um lado, chega para o outro, defesa do Paysandu chega, sai o chute. Vamos lá, cobrança feita, vamos ver o que acontece, o jogo já está morno. Fim de papo aqui no estádio da Curuzu, 1-1 no placar da PH Esporte. Achei um jogo interessante para testar a molecada, né? Onde deu para ver que o Paysandu vem valorizando a base, né? Tem alguns talentos já aparecendo. 1-1 foi o final de jogo, você viu aí, o Paysandu vem jogando esse campeonato paraense. Essa foi a 10ª rodada que você acompanhou com a gente. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se inscreva em nosso canal e participe das nossas redes sociais. Até mais!